Afonso, boa reação, Afonso. Pedro, não tem ninguém. Pedro, não tem ninguém. Vinícius, fecha mais do lado. Vinícius. Vem, Pratas. Continua, Pratas. Sim, Pedro. Vai, Pedro. Isso, muito bem, Pedro. Pratas, boa na posição. Isso, Afonso, está para bem distinto. Já ganhaste? Bem, Cabral? Vai lá, vai lá, vai lá. Calma, Prata, tens de esperar mais um bocadinho. Vai fechar, Diniz. Vai ser mais um tropeço. Diniz, sair em paz, Diniz. Está pronto? Pronto? Ganhe-lhe! Ganhe-lhe!
não conseguimos variar o jogo, eu posso recuperar a bola. Cabral. Calma, Cabral, vai só. Pedro. Vem Pedro, vem! Ganhei a bola aqui! Ganhei a bola aqui! Pra
Vai, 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 vai,
Aqui.
Vai, vai.
Calma, Ailton! Ailton, não estamos a acertar no espaço, a bola vem, calma, mais fácil! Sai, encosta lá aqui! Não andei a passo, tem que ir mais, querem inverter o resultado! Pois é, agora nesta bola. Vai, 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 Rio, vai! Foi, acredita, foi! Calma, foi! Com espaço, segura a ponta! Pedra a ficar na bola, Pedra a ficar na bola, bora, Pedro! Pedra a bola no pé! Pedra a ficar na bola, bora! Pedra a Pedro, vem embora! Pedra a Pedro! Vai lá, corta a Pedro! Atenção! Ei, não tinha as costas juntas, mano! Baixa, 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 baixa! Continua a baixar! Cabeça? Vem em fogo! Lá, lá, fogo! Vai, Pedro! Vai, vai, é sua ou não? Calma que é nosso, calma! Calma, calma, calma. Aparece aí, tá no meio! Ailton, o que é que eu peço nos treinos? A bola está ali, onde tem que vir ao meio? Então estou a ir embora porquê? Olha para mim! Estou a ir embora porquê? Assim eu tenho função! Aqui acredita, vambora! Vai, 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 vai! Vambora, vamos jogar! Calma! Cabeça, vai, foi! Ó, empurrou! Cuidado! Vai, vai, lança! Agora! É nossa, amigo. Ô, é Jesus, mas o que é que eu quero? O lançamento está só assim como vai para a frente. Está bem, Nicolas. Olha, só tinha um apoio da solução aqui. Se ele vem, quem é que tem que entrar ali? Bom dia, Ailton.
agora isso, encosta. Mais, também isso, senta aqui. Já dá foi. Muito bem, teu carvalho, teu carvalho. Vai, bora foi, tu. Isso para trás, isso para trás. Ganhei. Calma, calma. Agora encaixa. Atenção aos lançamentos. Mais pratas. Agora. Aperta logo! Isso mesmo, vai agora na rede, não vai! Já tá, foi! Tens duas! É, foi!
campo. Agora. Esta troca aqui, nunca se pode fazer. Viram o que é que deu? Eu fui com o adversário. Nunca posso. Não rola aqui, aguento. Não vou sair se está a vir. Tem que aguentar mais. Afonso, incentiva, fala com as turmas. Bora, bora! Incentiva a Malta, incentiva a Malta. Anda! Igual, Carvalho! Igual lá, bocado! Só a segunda bola. Ganhar! Está rápido! Puta bola, pá! Carvalho, bora, Carvalho! Eu morro, meu! Puta cabeça! Vem buscar, vem buscar, vem buscar! Já está tudo calado outra vez, pá! E espaço para a segunda bola. É sua! Vai, vai, Carvalho! Isso! Assuma, assuma, Cimento! Outra, Carvalho! Isso, Carvalho! Muito bem! Nossa, vamos embora, bora! Isso agora, Carvalho! Entra
Pega a bola e pode ganhar, hein? Fica aí, fica aí, fica aí. Pede, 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 pede. Pisa minha mão linda, pisa minha mão linda. Calma. Vem, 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 vem. Isso agora, vai! Tabelinha com ele. Passa, passa, passa isso agora. Tabela no meio, isso aí. Muito exatamente, mano. Isso, boa. Vai, vai. Segurar a bola e... Isso, vamos mais não. Vai, aqui já não vai. Lá. Procura dois. Vai, agora cruza. Vem, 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 vem. Calma. É que... Quer curto? Saiu! Quer curto o palco, filho? Quer curto? Fala com o filho. Essa bola tem que deixar passar pra ti. Chute! Agora, vem, Carvalho! Vai, vai, afoito, vai, afoito! Tira! Vai, foi, vai, vai, isso, bora, Carvalho! Continua, vai pra cima dele! Continua, continua, continua! Isso! Vai, Carvalho! Aí eu também vou cobrar rápido. Bora, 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 bora! Ei, cobertura! A entrada na área, baixo! A entrada na área, baixo! João, jogo, menos e Arthur, pé! Entrada também, o que tinha? Bora, Turipa! Quando ganha a bola, sabe como é que tem que funcionar? Quando ganha a bola, se diz. Certo? E não condeno, eu não condeno eles. Não condeno, ele vai para dentro e faz isso. A segunda, a terceira, a quinta, e vai lá para dentro e ninguém diz nada. A sua! Vambora, tira! Essa calma pra trás! Tá puxando, puxando, tá puxando! Olha, tá com pressão, Afonso, baixa mais que eu! Saiu! É que é curto, que é curto! Que é curto, mas tá no meio da bolinha! Agora dá o toque, dá o toque! Isso, vai, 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 sua! Foda, vambora, acredita! Agora! Vai, vai! Isso, isso! Outra, vai! Agora! Vai, abre a ponta. Calma, foi. Calma, foi. Ô, Gonçalo! Ô, Gonçalo! Presta atenção, tira, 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 meu. Fica com a bola. Fecha! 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 Bora, Ailton, bora, Ailton, isso! Vamos embora, vamos embora! Vamos embora!
Isso. Foi nada o quê? Quem é que disse que não foi nada aí? Ah, não foi nada o quê, rapaz? Não foi nada. Leva uma, vai ver se não foi nada. Está bem?
Acredita, Lola, foi! 2 contra 1. Aqui, calma, Ford, calma! Vai, vai! É 2 para 1, continua, Denis! Está aí, Denis! Baixa mais, Pedro! Está para a frente! Está para a frente! Bora, Denis! Muito bom, recuperação, Maldinha! Vai, muito bom, muito bom! Aí o 2 contra 1, fica com ele, foi 2, foi para o segundo. É aqui que saiu. Vai ver se a gente está em trás. Vai ao penalti. Vai ao penalti. Fica fora.
Deixa pingar. Bora, não desista, vambora. Continua, continua. Vira, você não digo que é culpa não mandar fechar. Eles têm que tentar 4 para 4 ali. Vamos lá, chuta. Vamos lá, espera. Inizio, vai lá, Cavalo.
defesa, faz defesa agora. Ganha na frente, foi, ganha na frente, foi, já tive. Agora só. Boa! Tá aí, não, né? Ó! Tá louco, né? Foi 3-1, não foi? 3-1.